Mas dessa vez a gente vai ver. Dessa vez a gente vai ver as provas de bala. Só entrando, mano. Novo restaurante no Porta Barra. Oba! Pegou de surpresa, né, cara? Assim, de choque, assim, né? Não, a gente tá aqui com mais essa perspectiva aqui de trazer um pouquinho da tradição, né, dos pescadores, a nossa cozinha, que já é bastante reconhecida, né? E dando mais essa opção aos clientes. Na casa nova, recebendo vocês aqui com muito prazer. Você pretende ter uma cozinha bem buziana ou uma cozinha mais internacional? Cozinha buziana. Aqui o nosso cardápio reproduz, o nosso cardápio, o espaço reproduz tudo que nós temos no outro, Bar dos Pescadores, né? A gente não pode abrir mão, prescindir dessa tradição, desse sucesso que é o Bar dos Pescadores. Não é isso? Agora e mantém inclusive na decoração. Sim. Os quadros, sim. O ambiente. Aqui a gente está homenageando aqui esses gigantes do mar, né? Essa tradição dos pescadores aqui. Parceria com o nosso chefe Fabiano aí, o grande chefe de Cumbar. E enfim, a gente está aí. E com a mesa lá de bem representativa de pescadores buzianos. Né? A mesa de pescadores buzianos. Família buziana presente. Família buziana presente, sempre. Ok, parabéns, hein? Obrigado, obrigado. E sucesso. Obrigado. Ó, no caso, eu. Ah, é. Uma diversidade para o.